Vamos jogar esse fixe. Pois, deixa eu acabar de ver este. Não. O jogo se não a jogar, filho. O Real Madrid são os craques. Não, é o Manchester City, filho. Aquela que temos olhos azuis claros é o Manchester City. Sim, e tu dos tens para cima. Ah, não é o Newcastle, não, filho. É o Aston... Será o Aston Villa? O Aston Villa é que tem o equipamento parecido com aquele. Azul e bordeaux. Mas não é normalmente ali, é nas mangas. Os melhores jogadores do Real Madrid já saíram. Já reparaste? 6, o 10 foram substituídos. O número 6 e o número 10. O número 6 está... O 10 está a jogar, está. Mas saiu o 6, aquele loiro que jogava cá atrás. Este número 3 é um craque, meu. Joga mesmo a bola, aquele número 3. Aquele canhoto número 3. Quando... Ainda é, jeitoso. Mas repara no número 3 a jogar a bola. O canhoto número 3. Este aqui, este recebe a bola. Este miúdo tem uma objetividade a jogar, olha para isto. Ai, ah. É o nosso cego. Este miúdo vai ser um grande jogador, este aqui. Agora foi egoísta. É o gol. Viste o gol? Viste aquela finta de corpo? Fantástica. Simula que vai para dentro, mete para fora e pumba. Não há que saber. Não há que ter dúvidas. É só fazer isto. Leva para aí, já leva para aí 7-8-0 este resultado. Nem devem ter metido nenhum. Não conseguem passar daqui da defesa. Os miúdos são agressivos. Não sei, filho. Não tenho essa informação. Estes miúdos sabem o que é que estão a fazer à bola, é impressionante. Pá. Este, com estas idades, já tem um nível de jogo fantástico. Escola de futebol mesmo. Pá. Olha para isto. Pumba! Por acaso não foi ao cantinho. Caso contrário, estava lá dentro. Pá.
Aston Villa. Então onde é que vai ser? Vai ser a seguir. Pois não sei se é o Aston Villa, filho, sinceramente. Eu disse Aston Villa porque tu falaste numa equipa inglesa. Mas aquele equipamento não é bem o do Aston Villa. Não é bem, não. Caralho, mira,